Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Pessoal, a gente vai estar gravando hoje para vocês. Vamos estar indo na minha irmã comer um churrasquinho lá e vamos estar mostrando para vocês lá, tranquilo? Cumprimento pessoal, Felipe. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. E aí, meu amor? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Hoje nós vamos ali dar um passeio ali, tá, pessoal? Bem ali, vamos conosco, Pertinho. tá? Pertinho. Sejam todos bem-vindos, fica ligadinho aí, tá? Não saiam daí, não. E vai ter mais aí. Fica ligadinho aí. Dê um joinha aí. Curta, se inscreva aí. Compartilha aí. Bora, pessoal. Bora ali, pessoal. Vamos lá na casa da cunhada de novo. A cunhada chamou. Não, não pode falar não, né? Vamos bora ali. Tá chegando, vem pertinho. Ó, aqui tem um caminhãozão. Ó, esse aqui é que ano, Du? 112. Traçado. Passa na. Ô, filho, acorda. Ó, tá dormindo, diz que tá dormindo. Acorda, meu amor. Ó, o tempinho maravilhoso que tá, ó. Vai vir chuva de tarde aqui, pessoal. Tá uma delícia. Pra caminhar de bici. Pra caminhar não, pra pedalar de bicicleta. Tá gaguejando. Ó, outro ali, ó. Só caminhão aqui nesse Mato Grosso do Sul, viu, pessoal? Aqui sim. Pedala, Robin. Força na canela. Lá vamos nós. Olha lá. A Mari tá lá na Peraí, frente, o ó. cara que tá caído. Vizinha! Peraí, Felipe. Vizinha! Nós... Aí é nosso, né? Mas eu não tenho dinheiro pra nada pra semana. Não, mas no pagamento. Quando nós receber, nós faz aí a primeira conta, né? Bom dia! Nós faz uma comida bem gostosa. Já matou o leitão já? Comida boa é com nós mesmo. Já matou o leitão? Entra aí, entra aí. Entra aí, vamos entrar. Agora. Vai ser aqui na frente? Tudo bom? Bom dia. Bom dia. Fala bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Olha, vamos. Bom dia. Oxê, tá comendo de mim? Tranquilo? Não, Tomar um cafezinho agora, comer o cuscuz? Mesma família. Aí, pessoal, dá uma olhada nos cuscuz. É como chama isso aqui, amor? É bem. É cuscuz, esse cuscuz de. Cuscuz de eu quê? Gosto desse, mano. Esse aqui é cuscuz de farofa, tem aquele cuscuz durinho, né? Tem. Eu fiz aqui. Quem? Você quer? Não, ele comeu isso aí mesmo, né? É. Qual o molho? Você deu cachorro quente ontem? O Bruno fez anteontem, mas daí sobrou. Ainda bem que você não fez um muito doce, né? É o Bruno que faz. Ah, não. Cafézinho? Toma um pé de açúcar aqui. Não. Sem açúcar. Ela quer ser. Ah, não. Café amargo comigo, né? Não. Gosto de cabeça. Café doce, né, meu bem? É. Você tem que tomar um cafezinho, gente? Um café, pessoal. Feito esse, né? Você que me deu. Feito, né? Põe o sal na massa? Bora comer um cuscuz. É. Só pra não põe o sal na mas massa? Mas tá sem sal mesmo? Eu, é que eu botei um salaminho, aí eu achei que ia ficar salgado. Não ficou, não. Dá pra pôr sal. Escuta o cheiro aí, pessoal. Qual que você tomou? Eita, duro. Qual que você tomou? Buscofém? É. Buscofém? Que buscou pão? Eu tenho pão. Quer tomar? Aí, mãe. Não, buscou pão pra trás. E o sabor aí, meu bem, tá bom? Uma delícia, eu coloquei um pouquinho mais de sal. Bora tá? Tomar um cafezinho, galera. Cafezinho preto, né, mãe? Cafezinho preto, feito na hora. Tá das galáxias. O marido que fez cedo. Né, filho? Você tem, Felipe? Quatro sacos. Você tem, Felipe? Come um pouquinho, né? Uhum. Come. Bora, bora, bora. Bora quebrar a lenha. Vamos rachar a lenha que ainda não vai acender o fogo ainda, pessoal. Vamos a lenha, né, amor? Aham. Depois você mostra o fogo. Ô, Gê, a sua casa aqui dá lá do outro lado da rua, dá pra ver, né? Tá. Eu vi. Eu passei outro dia pra ir pra escola. Eu passei por lá. Dá pra ver onde? Mano? Lá naquela rua ali, dá pra ver aqui. Ah, o fundo, é? Dá. Ali é o quê? É a rua. É a escola que você trabalha? Ali é a avenida, ali. Avenida Goiás. E seu trabalho é onde? Atrás. Eita, fecha o olho na hora de bater, viu? Oxi. Não. Vai bater. Não. Não, é pra não espirrar esse trem no olho aí, ó. Ó, se espirra no olho já era, hein? Verdade, rapaz. É. Aí, ó, tá vendo? Tem que pôr um óculos. Aí o marido vai fazer um arrozinho. Um arrozinho ali no fogão
Pensa no fogão. Deixa eu filmar pra vocês verem o fogão ali. Olha lá. Olha o fogão a lenha aí, ó. Bruto, rústico, sistemático, hein? Né? Olha lá. Vai fazer um arrozinho ali. O que mais você tá fazendo a lenha, amor? Arroz, o que mais? O que eu vou fazer? É. Tá, eu não sei. Eu sou apenas o Masterchef hoje, só aí. Tu vai ser o Masterchef? É. A mandioca também vai ser na lenha? Na lenha. A lenha assim, Bruno, tem que achar, ver, a gente fala, sabe? Vai ser na lenha agora, a mandioca? Ei, Bruno. Aí, ó, viu? Tem que achar, ver. Você tá com o olho aberto? Ó, pessoal, ó. Ó o fogãozinho a lenha, ó. Ó. Vendo? Aí agora ela vai colocar o arrozinho aqui. O tempinho aqui tá bom, ó. Tá com umas nuvens, mas assim, não tá sol, sabe? Tá, tá gostoso, tá nublado e vai vir chuva de tarde. Então tem que acelerar, né? Arrepiar. Acelerar. Vê se eu tô cortando direito aqui, amor. Vem. Vê se eu tô cortando direitinho. Ó, fecha o olho de bater. Aqui já, hein? Quase acertou em mim, ó, aqui onde que veio, ó. Tá vendo? Sai de perto. Sai de perto? Tá com medo? Daí é um perigo. Ah? Vamos aqui, né, Tia? Já cortou lenha? Posso, mãe? Tá. Dá bastante, valeu. Bastante. Quem que tá aprontando aí, Ladimir? Bora fazer um arrozinho caipira, Mangê? Arrozinho caipira, bolãozinho a lenha aí. Olha que gostoso. Escuta o cheiro, rapaziada. Água fervendo. Você tá doido. Ele fez. Ficou bom, né? Meu Deus, que bacana. Viu, Marnese? Fala bom dia, Marnese. Bom dia, Marnese. Bom dia. Vamos rasgar uma carninha no couro agora? Rasgar? Rasgar uma carninha. Bom demais. Olha o cinto cheiro. Vai dar bom, hein, Gê? Aham. Nossa, e a falta... Lembrar do tempo caipira aqui, pessoal. Tudo ali é mandioca, tá? Mandioca? Uhum. Beleza. Beleza. O fogo tá bravo, parar? Hein? Ah, sim, pode ligar. Ah, não tem problema. Puta cheiro, rapaziada. Você tá doido. Oi, irmão. Oi, galera. Vai dar bom, hein? Puta o cheiro aí, pessoal. Você tá doido. Fogãozinho do cunhado aqui que ele fez aí, ó. Vai vendo. Meu Deus. Mas aí o Bruno me deu, gente. Deu? Vou fazer lá em casa, lá, um fogãozinho. Então, vai dar bom, hein? Dá pra fazer. Fazer umas receitas caipira lá pra nós lá, né? Final de semana. Você tá doido. Aí, rapaziada, já cortamos uma lenha aí, ó. Uma lenha cortadinha. Aqui nós assamos uma carninha. Quebra a mão? Vamos tomar um tereré. Esse trem gelado aí, ele mexeu. Olha aí, galera. Começou. Tá chovendo? Tá. Tá bom, molhando. Será? Olha o cavaco do carro. Olha o pai do. E ele é grande, igual tu, né? Tem um negócio no olho dele, peraí.
Aí, onde? Tarde. Fogão de lenha. Eu não sei, galera. Parede na varanda. Chitãozinho chorou. Eu vou chegar. Agora pinga em mim. Bateu. Foi assim, cara. Ah, eu sou apaixonada por fogão de lenha. Eu gosto de fogão. Opa! Eu fui deitar, eu falei pro meu cabelo deixar. Ele queria fazer o fogão em cima dela, não deixou. Eu ia fazer, mas ia ficar feio. Minha mãe quer gostar de fogão, não foi eu que falei. Eu acho que é de creche, escola, não é de escola, não. A tábua é solta, né? Ah? Ela é solta, né, a tábua? Com o tempo a tábua... Ela é grudada? Tá, é? Mas com o tempo, se jogar, passar água, ela morre. Ela é bom pra jogar então, Uno? Onde ela ia morrer, se eu não fosse recolher pra cá. É bom, olha, vamos é jogar Uno, Uno, gente, olha. Jogar Uno. Aham. Olha aquele joguinho de Uno. Joga truco mesmo. Ai, bolo. Oh, você não tem sobremesa pra nós? Sobremesa? Bolo gelado. Tá beirando a mesa ali, já tá bom. Sobremesa. É mentira. Sobremesa. É mesmo, Rô? Bolo. Eita, doido. Ficou bom, hein? Ó. Eu acho que é gostoso. Não é gostoso, não é? Chique, hein? Mas fala aí, o arroz ficou bom ou não? Ficou bom, arroz. Show de bola. Já já vai mandar pro bucho. Escuta o cheiro aí, rapaziada. Vai vendo. Você tá doido. Vai dar bom esse churrasco aqui, hein? Pessoal, já terminei o arroz ali, ó. O fogãozinho aqui tá aceso ainda. Já terminei o arrozinho. Arrozinho caipira. Top das galáxias. Salve, galera. Só o Todd. Amiguinha. Costelinha. Se esconde. A Maria é segunda-feira hoje. Eu posso. Ah. É, vai entrar? Tinha um gosto, né? Não, deu bom aí, Bruno? Opa. Costelinha só pra. É, meu? Só pra tirar gosto. Aí, rapaziada, escuta o cheiro aí, hein? Você tá doido. Bom demais, hein? A costelinha aqui já tá no jeito. Uma linguiçinha cuiabana pra quem gosta de pimenta. A lenha, o fogãozinho tá ali. É gordura. A Marinei já chegou aqui curando fila. Tá pra experimentar aí, Bruno. Esse tá bom mesmo. Aí, pessoal. Comeu um pouquinho aqui. Comendo. Já vem, olha lá, Mari, vem pela cena. Aqui o talher do arroz. Ficou bom, né? Ô, mãe, esse arroz aí ficou bom? Maravilhoso. Você sabe quem fez? Uh-uh. Não sabe? Uh-uh. Não, Demir. Foi eu, ficou bom? Ficou duro. Aí tem uma mandioquinha aqui, pessoal. Esse aqui é o que, Gê? Creme de alho. Creme de alho. Aqui é um vinagrete. Tá soltinho. Vinagrete. Meu Deus só do céu, ouro. Não pega, vai prestar pega, não, hein? Cadê o feijão, Zé? Oxi, prêmio do milho. Vai estar no freezer. Tá lá no freezer. Olha, inteirinho o grão, ó. Tá de regime hoje, amor? Hoje tô de regime. Ah. Só um pouquinho. Esse aqui ficou maravilhoso, hein, Mar? Amor, tá congelando tudo. Você pegou um pouquinho? Peguei, tô congelando. Eita, geladinho. Nossa, gelo, tem que diminuir isso. Eu baixei a geladeira. Congelou o leite também na porta. Gente, bora comer, galera. Puxa a oração aí, nossa. É mesmo, hein? Deus abençoe. Pessoal, obrigada, mãe. Nossa comida, abençoe o dia de hoje, vamos. Senhor. Deus multiplique e dê na mesa de cada um. Amém, obrigada. Amém. Chega o couro.
Tipo, não, congelou, menina. A mandioca, chupa. Mas com certeza você congelou com menos de uma hora. Também não entendi. Congelador é bom, né? É, agora é bom. Amor, vem comer. Vem comer. Vai ter que diabo todo. Corta carne pra mim, G. Ah, borboleta? Pensa no creme de alho. Bom, hein? Eu que fiz, pessoal. Nossa, muito bom. Robin, pega a carne. Pra salsichona. Salsicha? A linguiça. Vou pegar, amor. Vem, mãe, pegar a linguiça. É apimentado, isso aqui é boa. Bora pegar sua linguiça, Mari. Olha, deixa pra mim. Caraca. Então, tá bom, né? Senta aqui, filho. Eu quero suco. Tá gelado, tem que esperar. Tá trincando. Vamos lá, pessoal. Vocês estão servidos? Agora vamos ficar quietos.